Aí galera, RC na área, maluco, na parada doida das oficinas. E as crianças não dá trela não, mano. Aqui na rua aqui, as crianças se divertem, fi. É pipa, futebol, bicicleta. Tá ligado, né? Rua sem saída. Mas vamos lá, voltando ao assunto aí, ó. Vectorzinho, cliente reclama do barulho do motor. E passou a quilometragem do óleo. O que aconteceu? O óleo baixou e fez o barulhinho no motor. Vou mostrar para vocês. Bom, é óbvio, né? Por falta de óleo, deve ter. É bem provável que seja pistão, né? Mas eu não sou vidente. Vou abrir o motor aí e vou estar mostrando para vocês, beleza? Motinha bonita, linda, motinha top aí, mas um vacilozinho. Moto nova, hein, cara? Quilometragem baixa. 2013, né? Motorzinho aí por falta de óleo. Ficou com esse barulhinho aí. O cliente chegou na firma e viu que tava sem óleo. Ela chegou até a morrer. Aqui perto da rodovia, ela chegou a morrer, quente. Depois pegou e ficou com esse barulho. Ele completou o óleo na empresa dele, com Yamalube, e conseguiu chegar até aqui. Vou estar desmontando aí e mostrando pra vocês.
Galerinha, eu dei uma me matada pra tirar esse prisioneiro aqui por causa de um guia, cara. O guia tava amassado, ó. Como o guia tava. Deixa eu focar ele aqui, que senão vocês não vão conseguir ver. Olha como ele tava amassado aqui, ó. Aí o que aconteceu? Ele tava travado no parafuso, eu não consegui tirar o cabeçote. Ai, deixa eu pegar aqui. Entendeu? Olha lá, como ele tá amassado. Aí eu não conseguia tirar o cabeçote fora, né? O prisioneiro não saía. E ele acabou comendo o prisioneiro. Aí. Não vai focar, né? Esse prisioneiro aqui já era, lixo. O barulho que tava na Factor. Falei pra vocês, galera. Tinha que abrir, né? Aí, ó. O meu cilindro. Aquela velha comida, né? Falta de lubrificação dos dois lados, galera. Se vocês quiserem um macete aí que eu passo para vocês, tem como saber quando é falta de óleo. Quem os mais antigos de casa aí sabe, né? Os mecânicos mais velhos, quando é falta de óleo, ó, pistão comido. E quando dá para saber quando é falta de combustível, viu? Tem como saber pelo pistão quando ele risca por falta de combustível. Também dá superaquecimento e acaba zoando o pistão aí. Beleza, galera? Tá aí, ó. Motinha desmontada da parte de cima. O jeito que saiu fácil aqui, ó. Não tem nenhuma marca no colo da biela. Ó, não tem nenhuma marquinha no colo da biela aqui, ó. Ó. Tem nem uma marquinha, tá lisinho, mano. Lisinho o colo da biela, ó. Tem nem marca. Provavelmente não tem folga, mas eu vou verificar folga, né? Se tem alguma folga na biela ou não. E eu vou estar passando pro cliente. O cabeçote também tá zeradão. Vou dar lógico, vou revisar ele, né? Vou estar limpando as válvulas. Trocando, já que abrir, trocar o retentor de válvula também. E pau no gato, passar orçamento pro cliente. Se ele aprovar, eu faço um videozinho rápido, né? Montando ela, mas vai ficar para os próximos vídeos. Esse aqui eu vou postar agora. Falou, galera, abraço. Deixa seu like aí, se inscreva no canal para dar aquela fortalecida. Escreve aí alguma coisa aí no comentário aí, né? Para nós estar sabendo se tá gostando, se não tá. Alguma dúvida. E aí, escreve no comentário. Se quiser que eu explique para vocês, para saber se é falta de combustível ou por falta de lubrificação. Isso aí é fácil. Tem umas galerinhas que já manja de mecânica, já tá ligado como é que faz. Pelo pistão dá para saber. Falou, galera. Aquele abraço. Fui.